Ele não morreu, ele foi para uma pastagem. Espetacular, aliás. Está aqui dentro juntinho ao coração. É um estrondo, porque já reparaste que não conheces mais metade das pessoas que estão dentro da sala. Vamos ao Vários. Ok. Estou a suar como um cavalo, tenho as pecas metidas no cu por causa do suor. Cada paneleirado, mas não é nada de grave. O meu rito. Vamos começar pela casa de banho. Inacreditável. Just beat it. No one's supposed to be.